De Rode Duivels die naar de kwartfinale gaan, dat was een mooie aanleiding voor wat collectieve gekte gisteravond. Een spannende match met veel kansen die er niet in gingen, dat was het recept. Maar het kan nog moeilijker, want stel je eens voor dat je helemaal niets ziet. In Brazilië is blinde voetbal razend populair. Een reportage van Tom Van de Weghe. Se não fosse o futebol, hoje em dia, se não fosse futebol, isso iria me atrapalhar muito na locomoção na rua. O grande passo agora para a gente, né, de acordo com esses anos que a gente vem treinando, que a gente vem competindo, é ser campeão brasileiro. Rogério é 32, hij werd blind geboren. A minha mãe teve rubéola na gravidez e como a medicina na época era um pouco, não era igual a hoje, né? Era um pouco mais lenta, até pela não divulgação da vacina na época e tal. E aí a consequência foi minha cegueira, catarata congênita. Chirurgen slaagden erin om Rogério even te laten zien, maar lang duurde dat niet. Eu fiz 8 cirurgias. A partir da oitava, eu enxerguei, assim, mais ou menos uns 20% de visão da vista esquerda. E com 22 anos, ou seja, 10 anos atrás, eu perdi completamente. Sindsdien begeeft Rogério zich door de straat met een blinde stok. En dat is in een chaotische stad als Rio de Janeiro niet altijd eenvoudig. Aqui nessa rua até que não tem muitas dificuldades. Tem algumas, mas... Tem lugares assim piores, né? Ali na frente, aqui, por aqui tá tranquilo, dá para caminhar assim com tranquilidade. Eu me ambientar. Agora, a pessoa que perde a visão é até mais complicada. Twee keer per week gaat Rogério trainen in een voetbalclub voor blinden, waar hij al 12 jaar speelt. De club wordt draaiend gehouden dankzij vrijwilligers die hiervoor geld bijeen hebben gezocht. Ik ben professor de educação física. E desde 2002 já trabalho com esporte para cegos e assim que comecei, fiz junto com os atletas a fundação da URES, né? E desde então trabalho com futebol, com goalball e outras modalidades específicas para os cegos. Eu sempre gostei, a gente lá no instituto, a gente, tipo assim, a bola, a gente pegava aquela bola normal mesmo, de campo, e como a gente tinha dificuldade enorme de ver a bola, então a gente improvisava, a gente botava um saco plástico, aquele saco de supermercado, né, para poder até fazer barulho, e a gente, assim, a gente corria atrás da bola. Aqui é a bola de futebol de salão, e aqui é a bola de campeonato. Aí eu sei que são os meus jogadores porque a gente se comunica em quadra. Aí jogo, Rogério. Vai pro gol. A dificuldade mais é a nossa de entender, né? Porque para eles é o futebol que eles sabem jogar, é o futebol que eles jogam. Eles só precisam de algumas adaptações, que a quadra tem que ter a banda lateral para a bola não ficar saindo tanto e a bola fazer o barulho. Então, com isso, eles já conseguem jogar o futebol. E aí as outras adaptações de regra e tudo mais não são tantas, mas eles precisam dizer também algumas palavras para jogar o futebol. Um contactsport als voetbal betekent voor blinden dat ze al hun zintuigen moeten gebruiken. Dat ondervindt ook onze cameraman. Ah, já me machuquei, mas isso é normal. Até para quem enxerga o futebol de campo, a gente vê aí as pessoas se machucando, trombada, porque futebol é contato, não tem jeito. Você tem que ter contato. Então, se não quiser jogar futebol, vai nadar, vai fazer alguma coisa diferente, né? Porque o futebol é total mobilidade, com dribles, correr. Então, isso também, na minha vida cotidiana, ficou muito fácil. Quando o cara te dá um passe no ar assim, eu consigo perceber a bola vindo. Rogério hoopt met zijn team op een dag Braziliaans kampioen te spelen. Intussen beleeft hij het WK op zijn eigen manier. Fora os problemas, né, que a gente sabe que tem no Brasil, mas foi muito bem aceita, né? No início começaram alguns problemas, mas tô gostando. A gente foi num jogo
da Espanha, com o Chile. A gente viu lá a emoção do povo. Estou gostando, está bem legal. Eu sempre gostei de acompanhar pelo rádio. Eu acho mais emoção, aquela coisa mais... um narrador mais vibrante. Então eu prefiro mesmo pelo rádio. Até quando eu enxergava.